Galera, estou com mais um vídeo aqui no canal e hoje é pra merendas de escola. Fiz uma tier list aqui, não sei se dá pra ver muito, tá em 144. Não, tá. É porque o último ali, coloquei uma cozinha ali, mas ficou meio estourada pelo meu ponto de vista. Mas é, né? O que podemos fazer enquanto isso? Então vamos olhar. Temos aqui umas 7 merendas. Tem uma aqui que é edição festas. Quando tem aquela festa na escola, todas as crianças reunidas, com aquela uma de coisa em cima da mesa, é cachorro quente, algum bolo. É qualquer bolo aí, pensa em qualquer bolo aí, um refrigerantezinho para acompanhar. Então vamos lá. Aqui eu criei quatro categorias. Que é, repetiria umas três vezes mais, não vou negar, meio termo e não tanco. Então vamos lá, começando por macarronada. Macarronada, eu acho que eu não vou negar. Macarronada é bom, cara. Não é como se tu vesse uma macarronada e queresse ir embora. É bom. Lá na minha escola depende muito, porque depende se a macarronada tiver com temperinho, né? Aquele tempero bom que dá vontade de repetir. Então vamos lá. É, bolo, né? Bolo acho que eu repetiria umas três vezes mais. Ou eu não vou negar. É porque aqui é bolo de ovo, né? Eu acho que é. Eu vou colocar em repetir umas três vezes mais, porque depende muito do bolo. É, cachorro quente. Quando tem cachorro quente é bom. Repetir umas três vezes mais. Será que dá pra botar na frente do bolo? Acho que tem. É, tem que fazer isso aqui. Porque cachorro quente é bom, cara. Vamos lá, salada de fruta. Olha, ignora essa foto aqui dessa salada. Porque foi a primeira e peraí que eu quase não consegui falar. Foi o primeiro que veio minha cabeça, mas a salada de fruta lá da minha escola tem vez que. Ignora esses morangos aí, esses morangos não existem. É, tem uma goiaba. Que meio que dá um tempero, né? Tempero especial. Eu vou colocar meio termo. Parando pra pensar, é meio termo, já que depende muito da fruta que tiver. Eu não gosto de todas as frutas que tiver numa salada de fruta reunida e essas coisas. Deixa eu ver. Cuscuz com ovo, sou nordestino. Vou até colocar aqui. Ah, ele voltou. Teimoso. Tem que colocar aqui em primeiro, né? Cuscuz com ovo não tem como não. Cuscuz com ovo, menino. Só o ruim do cuscuz com ovo é que. É que. Ele não pode rir. Meus amigos viram coringa quando estão comendo cuscuz com ovo. Aí eu não tanco. E, né, cuscuz com ovo é perigoso de rir, senão você vai de falecidas. Deixa eu ver. Carne. Sopa com carne de charque. Ou seja, de. Acho que é charque não, é gado. Ó, eu não sou muito fã, então eu vou colocar aí num tanco. Já que eu nunca. Acho que na minha vida eu só comi essas sopas aí. Só pra comer o macarrão, esses. E uns negocinhos que tinha lá. Porque a carne eu não tanco não. Porque eu não gosto tanto de carne de coisa. E vamos lá. Temos também aqui um pouco de. O polêmico. Ele. O. É, biscoito com suco. Biscoito ou bolacha? Sei lá. É bolacha, eu acho.
Não vou criar a Segunda Guerra Mundial só de biscoito e bolacha, mas é biscoito e suco. Não, sei lá, bislacha. Depende muito do suco. Eu acho que eu colocaria em meio termo, não vou negar, porque depende muito do suco. Se for sem, aí eu deixo meio termo. Mas se for um suquinho agradável, vai. Não vou negar, já que quem é que vai negar uma coisa? Um creme crack, né? É, mas então minha tier list foi isso. Eu tinha só 7. Acabou assim. Acabou com os cuscuz com ovo ali, ó. Ó, tem gulengo. Também tem o. Nossa, eu esqueci. Eu esqueci. Cachorro quente, bolo de ovo, macarronada, biscoito com suco, salada de fruta e sopa de carne de gado. É, foi basicamente isso. Mas então foi isso. Deixa seu like aí para ajudar, se puder. Se inscreve no canal, se puder, para ajudar. Então, basicamente foi isso.